Fala pessoal, bom, esse é mais um vídeo da série daqueles vídeos do GH, né? O tão polêmico GH. Eu acabei deixando esses vídeos de lado por um tempo, porque houveram algumas mudanças aqui em casa em relação aos aquários, o manejo que eu tive que... remanejo de fauna, né, que eu tive que fazer. Então eu parei o uso dele, né, nesses animais que eu vou mostrar agora, que são apenas os dois que estão naquele aquário, nesse aquário aí que está aparecendo, que é o Lepisosteus e Polipterus Endlicheri, os dois Platinum. Mas de antemão eu posso te dizer que eu fiz o teste com os bandeiras, e os bandeiras cresceram muito bem, estão super saudáveis, não tive problema algum com eles. Mas eu não gravei a evolução deles, então eu deixei para fazer o acompanhamento justamente com esses dois aqui. Com os bandeiras, a introdução do GH é muito mais fácil e muito mais econômica. Por quê? Porque eu colocava a ração, um pouquinho de água na ração, deixava lá úmida, não fazia uma papa, deixava lá úmida só e colocava o GH. Então o GH grudava nela e assim que secava eu oferecia para os animais. Então eles já ingeriam aquilo direto, tinha muito pouco desperdício do GH e já entrava direto no organismo dele, então o rendimento foi muito legal, muito satisfatório. Como vocês podem ver, não tem segredo algum, né? Como eu disse, é só molhar, pôr o pozinho do GH e depois oferecer para eles, muito fácil. Creio que dessa maneira seja a maneira ideal para você oferecer o GH para os seus animais. Aí, se eles comem ração, ótimo, você não vai ter problema algum. Agora vamos para o aquário que a gente está falando, né? Infelizmente esses dois eles não comem nada além de alimento vivo, o que é terrível, assim, dá muito trabalho, você tem que comprar peixinho, corre o risco de vir doença, você vê, eu não gosto também de oferecer os vivos, dos bichos matando os outros, mas eu compro peixe pequeno justamente para eles comerem de uma vez, né? Não tem aquela sangria, aquele negócio de pegar, destroçar no meio, é uma coisa, digamos assim, mais aceitável, mas eu estou fazendo o possível para tentar mudar isso. Já deixei ambos bastante tempo sem comer, passando mais de semana, e eles não comem, então eu tinha que oferecer alguma coisa. O Polipterus, que são animais, né, assim, já muito mais fáceis de se adaptar à ração ou a qualquer outro tipo de comida, por incrível que pareça, não consegue. Ele pegou uma vez ou outra e você vê, mas não estava adiantando, então eu tinha que complementar realmente a alimentação dele. Acabou que agora eu mudei um pouco de ideia, falei, vou encher isso daqui de alimento vivo e vou colocar o GH também para ver se eu consigo fazer esses animais crescerem. O que eu faço é colocar o GH num pote, misturo com água, mexo para ele dissolver. A hora que ele fica bem dissolvido, fica sem grãos no potezinho, eu abro o aquário e jogo direto na água, em cima da bomba, né? Que a bomba pega e joga, ela espalha pelo aquário inteiro, então ele se espalha com mais facilidade pelo aquário, fazendo com que os peixes o ingiram. O desperdício, assim, ainda é muito grande, né? Porque você está colocando muita coisa para eles consumirem pouco. Mas, infelizmente, é como eu consigo fazer isso hoje em dia. Caso você queira colocar o pó direto na água, você pode. O problema é que daí o pó não dissolve na hora. Às vezes fica um acúmulo do pó nos cantos do aquário e acaba que desperdiça mais ainda, né? Porque aquele negócio vai demorar muito para dissolver. Se é que dissolve, eu nunca fiz o teste, né? Uma vez que eu coloquei a primeira vez foi assim, aí depois eu mexi e o pó levantou, daí dissolveu. Mas não vale muito a pena. Mistura com um pouquinho de água e joga, caso os seus peixes não comam ração. Eu estou usando o GH apenas com esses dois, porque eles têm um desenvolvimento realmente muito mais lento, né, do que o normal. Mas aí você fala, pô, mas se ele tem um desenvolvimento mais lento realmente, por que que você quer acelerar isso, né? Então eu respondo para você o que se passa aqui na realidade. O Lepisosteus é um animal que já tem mais de 2 anos e ele está bem pequenininho, pode ver, eu nem sei a medida dele, eu vou medir e depois eu informo vocês. Mas deve ter na casa de 15, 18 centímetros, não mais do que isso. Então é um animal de idade adulta já, só que com o tamanho de um peixe, de um Lepisosteus que você tem, de um normal, em um mês no teu aquário. Você pega um bem pequenininho e em um mês ele está no tamanho desse. Então é um animal que por algum motivo não teve o seu desenvolvimento normal, mesmo que mais lento, não teve. Então eu estou começando a usar esse GH para ver se ele consegue pegar corpo. E o Endlicheri e o Platinum também
pode procurar em YouTube, em vídeo, em qualquer lugar, que é muito difícil você ver um Platinum grande, adulto. É muito difícil. Você encontra sempre os pequenos, né? Muitas vezes, até com as brânquias lá, enfim, aquele negócio todo. São sempre, normalmente são animais pequenos ainda. Então eu estou colocando esses dois para tentar fazer com que isso mude, né? Tentar fazer eles com que eles cresçam e cresçam saudáveis. Então, como vocês podem perceber, aqui a alimentação tá bombando, né? Eu comprei um saco cheio de paulistinha, até tem aí veio um dojo e algum outro peixinho misturado no meio, que estão aí no aquário. Mas é assim, então eu ofereço o alimento vivo, deixo à disposição deles 24 horas por dia e eles estão comendo bastante. Fora essa alimentação, eu complemento com o GH, só lembrando, né? E para os peixinhos aí eu dou uma ração também, eu não deixo eles passarem fome, enquanto eles estiverem por aqui eles vão comer. Então, no primeiro vídeo que eu fiz dessa sériezinha sobre o GH, eu falo melhor sobre o produto, sobre a quantidade que você tem que colocar na ração, sobre a quantidade que você tem que diluir para pôr na água, falo sobre os benefícios, malefícios, enfim, falo bastante sobre ele. Então eu não vou prolongar esse vídeo com esse tipo de assunto, justamente para não ficar muito repetitivo e seria mais uma enrolação do que, na verdade, novas informações para vocês. Vou deixar aqui no final desse vídeo um linkzinho desse vídeo do GH, onde eu mostro tudo para vocês. Aí sim você acessa aquele vídeo e vê ele com calma, que você vai ver que tem todas as informações. Caso tenha dúvida, é só deixar nos comentários aqui que eu respondo também. Eu faço o possível para responder todas, acredito que eu tenha respondido todas até agora. Então, como esse é um vídeo de acompanhamento apenas, né? É um vídeo mais curto, é um vídeo mais direto, enfim. E é isso aí. Queria agradecer a todos vocês pelas inscrições, pelos joinhas, pelos comentários e por tudo mais. O canal está crescendo de uma maneira muito bacana e isso deixa eu sempre cada vez mais feliz aí para produzir novos vídeos para vocês. Então é isso, pessoal. Um grande abraço e até mais. Valeu!